aqui na cidade de Itaquaquecetuba. Portanto, sejam todos muitíssimo bem-vindos e faz barulho aí! Boa noite, Itaquá! Ah, tá muito fraco! Boa noite, Itaquá! Tá todo mundo aí? O pessoal da Band Show tá aqui! Então vamos na contagem regressiva? 5! Oi! Boa noite! Ah, não tá parecendo festa julina? Boa noite! Agora sim! Eu me chamo Vanessa.